Gente, como é que vocês estão? Eu espero muito que vocês estejam bem. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje o vídeo é o tour pelo quarto. Vocês já viram um takezinho aí de todo esse rolo que foi a mudança. E acreditem, demorou um mês pro quarto finalmente ficar pronto. Pronto assim, ele só não tá decorado. Mas ele tá pronto, tá tudo no lugar. Então a última coisa que faltava era colocar o espelho, que é um armário. Vocês vão ver aí ao longo do vídeo que eu vou mostrar pra vocês. Só faltava aquilo pra eu conseguir liberar o quarto, tirar algumas caixas que estavam empilhadas ali no canto. E aí, finalmente, quando foi domingo, o meu vô e o André colocaram o armário na parede e eu consegui arrumar e colocar tudo no seu devido lugar. E foi uma sensação muito boa, porque aquelas caixas que estavam ali no canto já estavam muito me irritando demais, de verdade. Sem prolongar muito, sem se estender muito, vamos lá conhecer agora o meu quarto, que durante esse tempinho por aí, ele vai ser o meu local de gravações, onde eu vou gravar todos os meus vídeos, ou quase todos os meus vídeos pra vocês. Então vamos lá. Bom. Ai, Nick. Essa aqui é a porta do quarto, ela é branquinha, normal. Vamos entrar no quarto agora, o Nick já fez o favor de abrir, né? Quando você entra no quarto, essa é a visão geral que você tem. Essa é a visão. Ó, essa daqui é a parte da porta. O bom é que aqui tem bastante tomada em todos os cantinhos, vocês vão ver. Eu deixo pendurado esse negocinho aqui, aí virando aqui, fica o tripé. Um dos tripés, né, que eu uso, tem dois. Guarda-chuvinha, e aqui a gente já tem o meu guarda-roupa. Esse guarda-roupa, ele já tava aqui, então ele tecnicamente não é meu, né, ele já tava aqui. A gente só, minha mãe só se apropriou dele. Vou mostrar rapidinho pra vocês como que eu organizei. Que, ó, nossa, faz tempo que eu não tenho guarda-roupa assim, sabe, é até estranho. O meu outro era de porta de correr. Ó, ali em cima ficou coisas que eu não uso, então tem a caixa do meu Note, a bolsa da Ring e essa bolsa aqui que é bolsa de viagem, né, mas enfim. Aqui nessa partezinha, peraí, ih gente, você, enfim, ali tem roupa de cama e toalha. Dentro dessa caixa aqui tem, não sei se eu consigo mostrar pra vocês, mas tem baguncinha, tem maquiagem e alguns remédios ali, enfim. Roupa de cama, roupa que eu tô usando no dia a dia e aquela caixa ali também com coisas minhas, enfim. Aqui embaixo tem produtos, esses produtos aqui de cabelo, tem alguns que eu não, tipo esses dois aqui que eu não tô usando diariamente. Eu separei um lugar pra eles, ó, que depois eu vou mostrar pra vocês, mas eles não vão ficar aqui por muito tempo. Mas aqui é basicamente coisa de cabelo e perfume, como vocês podem ver. Aqui tem uma mochila, essa mochila ela tem as minhas máscaras aqui dentro desse compartimento. E embaixo ela tem roupa íntima, porque era pra elas estar nessa gaveta, só que essa gaveta aqui tá quebrada, ó. Aí não deu pra usar, então deixei todas as minhas roupas íntimas e meias dentro da mochila. E aí aqui tem esse espelho, que era do meu antigo guarda-roupa. Não sei nem o que que tá fazendo aqui, já podia ter dado um fim nele, né? Não tem onde colocar, mas enfim, tá ali. E aqui são as minhas gavetas, então eu não sei se é porque elas são emperradinhas, aí mostrar vai ficar tão difícil. Mas aqui tem blusas, ó, tá vendo? É bem difícil empurrar elas, elas estão mais emperradas. Aqui tem saia, e sim, essa daqui é sempre a gaveta mais bagunçada, porque eu bagunço ela todo domingo, né? Sempre tô arrumando e bagunçando. Aqui tem calças e shorts, apesar de eu não ter muito shorts, né? Mas tem pelo menos um bonitinho aqui pra sair, tem. Esse daqui, gente, eu vou gravar um vídeo pra vocês de comprinha da Shein. Que tá aqui ainda que eu não gravei, mas eu quero gravar. E aqui eu não vou abrir, que é a mais emperrada e a mais difícil de coisar, mas aqui tem roupa de frio e tem o meu roupão também. Então, esse é a primeira porta aqui do guarda-roupa. Vou fechar aqui agora. Quase um espelho, nossa, olha o meu estado. Mas essa porta é quase um espelho. Indo agora pra outra porta, que é essa porta aqui. É a porta que eu mais gosto, vou ser sincera, porque ficou bem organizadinho. Então é o lugar que eu mais gosto. Tem as minhas roupas e aqui embaixo eu coloquei os meus sapatos, que eu não tenho muito sapato. E ali em cima tem mais coberta, mais coisa de roupa. Mas enfim, aqui ficou assim. Opa, bate mais forte, Sara. Então, esse aqui é o guarda-roupa.
Aí, vindo aqui pro lado, tem um espelho, olha. E aí, ele tem os pisca-pisca que eu coloquei. Eu vou ligar aqui pra vocês, ó. Tem uma tomadinha. Mano, muito bom essa tomada aqui do lado. Ficou bem estratégica aqui, sabe? Aí, fica bem lindo. Deixa eu mostrar pra vocês, peraí. Fica bem bonitinho. À noite fica mais lindo ainda. E esse espelho, ele é um armário. Então, ele abre aqui do lado. Eu só preciso soltar aqui em cima. Peraí. Aí. Ó, ele abre aqui do lado. Eu vou mostrar pra vocês, porque hoje eu vou mostrar tudo mesmo. Eu arrumei ele esse domingo, porque o André e o meu avô colocaram ele esse domingo. Mas, ó... A única coisa que mudou da outra casa é que na outra casa os sapatos ficavam aqui. Mas eu passei os sapatos pro guarda-roupa, então ficou essa parte vazia. Eu achei o máximo, porque eu posso colocar mais coisa ainda. Alguns dos meus livros. E tem esse negocinho aqui, ó. Ah, vocês devem estar se perguntando desse livro aqui, né, gente? Nossa senhora, você tem... Gente, foca no conteúdo do livro, tá? Esquece a capa. Mas enfim, eu não terminei de ler esse livro não, porque sei lá, não curti. Não curti muito não. Enfim, o que eu quero mostrar pra vocês é isso aqui. Ih, gente, eu quero ver se eu vou conseguir abrir isso aqui. Peraí, vamos ali pra cama pra eu mostrar pra vocês. Esse aqui é um botão de 25 mil inscritos. Olha que coisa mais linda. Tá dentro da caixinha ainda, porque eu quero pôr em uma estante bem legal. E não tem aqui, né? E aí eu tenho medo de deixar ali quebrar. Mas olha... E quem fez pra mim foi o André. Ele me deu de presente em comemoração a 25 mil inscritos aqui no canal. Hoje a gente já é 28 mil e eu tô muito feliz, viu, gente? Muito obrigada. Mas eu amo esse botão. Aí eu vou deixar ele aqui. Quando eu tiver uma estante, ou até mesmo quando a gente tiver na nossa casa, eu vou colocar bem bonitinho. Por enquanto eu tô com medo de quebrar, aí eu deixo aqui mesmo. E aqui embaixo fica algumas coisinhas aleatórias. Gente, eu amo essa foto. Muito linda essa foto, foi a primeira foto que a gente tirou, muito bacana ela. E aí eu tenho esse negocinho aqui que eu ganhei do meu amigo a Milênios, só que eu tenho tanto carinho que eu não consigo me desfazer, tá aqui. E desse lado aqui tem mais coisas aleatórias mesmo, bastante pasta, isso daqui é pasta de hino das crianças. Aqui atrás tá os quadrinhos, lembra gente dos quadrinhos do antigo quarto? Estão todos aqui, daqui não é meu, é do meu irmão, tem que levar pra ele. E é isso. Ah, e aqui é fichário, que eu mal usei esse ano, né, com caderno de escola, e álbuns também. Então é isso que tem aqui dentro desse armário. Agora eu vou fechar aqui. Agora virando para cá, nós temos uma janela, e a minha janela, ela dá vista para uma parede. Ela dá vista para uma parede, essa parede ela foi construída por causa desse barranco aqui, ó. Aqui debaixo da janela tem a caminha da Amora Maria, tem as correntes ali das coleiras deles. Tem essa bola que, na verdade, gente, eu não jogo bola não. Eu comprei, acho que em algum passeio que eu fui, eu acabei comprando essa bola pra brincar, sabe? Acho que foi passeio da igreja. E ela tá aí até hoje. Às vezes, quando meu primo vem aqui, ele gosta. Aqui tem um caixote, que esse daqui eu não sei onde eu vou pôr. Provavelmente, eu vou achar um lugar pra isso aqui, ainda não sei. E aqui tem esse baúzinho que ele tá vazio. Não vou abrir por conta disso, mas eu pretendo colocar produtos de cabelo aqui. Organizar eles aqui. Porque lá no armário fica muito desorganizado, então não dá muito certo. Aqui tem esse armáriozinho. Não é armário que fala isso aqui? Mesinha de cabeceira? Acho que é isso. Enfim. Mas tem duas... Ô, Nino, você pode sair, eu doxinho. Só pra eu gravar, você pode se retirar, por favor? Pode, doxinho, pode. Essa primeira gaveta, eu jogo tudo que é fio aqui dentro. Tem aí, esse controle aqui é da Ring... Caixinha de celular. Tem até isso aqui, ó. Pra emergência, muito bom. E aqui embaixo tem caixinhas. Só caixinhas mesmo e sacolas. Aqui em cima tem a minha Bíblia. É, geralmente eu só deixo uma Bíblia aqui. Essa outra tá aqui porque eu ia ler aqui. Eu ia ler um negócio nela. Aí eu deixei aí mesmo. Enfim, é porque são línguas... Linguagem diferente, né? E eu sempre deixo o livro que eu tô lendo. Tipo, pra eu lembrar de ler. No caso, eu tô lendo no momento esse aqui, ó. Enquanto isso, da Fernanda Vitivistic. Bem legal, recomendo. Mas, sei lá, mais um quadrinho de fotos, né? Porque eu amo, maravilhoso. Vindo para cá, temos a minha cama, nada demais. E vindo para cá, temos mais um cantinho. Nesse cantinho ficam as minhas bolsas. O meu violão. Vocês me perguntam se eu toco violão, gente. Eu não toco, eu pedi de presente. E não toco. Mas, vou tocar um dia, eu tô pegando muito no pé do André.
pra gente tocar, porque toda vez que ele vem aqui, ele pega e ele tira umas notas e tal, e ele gosta bastante. Aí quando a gente casar, como vai estar na nossa casa, eu vou incentivar ele a tocar, porque ele aprendendo, ele me ensina, né? Aqui tem as nossas malas, a minha, vocês podem ver que eu não viajo, porque tá até com a etiqueta ainda. Mas tem as nossas malas, porque essa daqui é do André, ela não é minha. Eu peguei pra fazer a mudança e ficou aí. Meu violino, o violino eu toco um pouquinho. Mais uma tomada, esse fio ele não fica aqui, ele tá aqui por causa do que eu tava gravando ali com a Ring. Aí o fio tá aqui, mas enfim. Vindo pra cá, o último cantinho do quarto, que é a escrivaninha. Essa é a minha escrivaninha, não tem gente muito o que mostrar na minha escrivaninha. É, esse negocinho aqui, ele é um mural de fotos, só que ele não tá na parede ainda. E eu também não sei se eu vou colocar. Vocês podem ver que tá bem cru, né? Enfim, a decoração. Tem as coisas... Gente, esse daqui eu ganhei da minha prima. Olha que da hora. Ela é muito perfeita. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui pra vocês verem. Ela que fez pra mim, ó. Cada cor é uma coisinha. Muito perfeita, muito. E aí eu gosto de deixar essas coisinhas aqui, ó. Acho bem legal. Esse daqui eu ganhei recentemente. Esse daqui foi da sede, eu ganhei recentemente. Então é isso. Aí aqui tem o meu... Ó, tem minha máscara aqui, que eu acho o lugar tão prático. Esse caderninho aqui que eu amo. E esse planner, gente. Eu nunca usei um planner. Só que ano que vem eu acho que vai ser um ano mais atípico, porque eu vou começar a usar um planner. Vai ter bastante coisa ano que vem. E aí eu decidi usar um planner. Eu ganhei esse daqui de Natal, do André, então muito bom. E aí, geralmente eu jogo essas baguncinhas aqui, tá vendo? Fica aqui mesmo. É bem difícil ter uma escrivaninha organizada. Deu pra perceber, olha, que as paredes do quarto, elas estão bem cruas, né? Não tem decoração no quarto, olha. A única decoração que tem que eu posso dizer é esse negocinho de pisca-pisca. Mas de resto, o quarto ele tá bem cru, né? Bom, gente, esse foi o vídeo. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Eu tentei mostrar cada detalhe do quarto pra vocês. Abri até o meu guarda-roupa pra vocês. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem alguma sugestão de decoração, comenta aqui embaixo nos comentários pra me ajudar. Eu não quero fazer muita coisa, mas eu quero fazer pelo menos nessa parede aqui, eu quero fazer alguma coisa pra não ficar tão monótono, sabe? Tão cinza toda vez que eu gravar pra vocês. Então se vocês tiverem alguma ideia, alguma sugestão, já deixa aqui embaixo pra mim, tá bom? Se você gostou desse vídeo, não esquece de fazer o quê? De clicar em gostei pra me ajudar, ajuda pra caramba o engajamento do vídeo. E se inscreve aqui no canal se você é novo, se é o primeiro vídeo que você tá vendo. Ah, e não esquece de ativar o sininho de notificação pra você receber o próximo vídeo quando eu for enviar, tá bom? Um grande beijo, meus amores. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!